Em cada detalhe da industrialização desses produtos, colocamos arte, paixão e excelência. Tudo para que a hora do seu chimarrão seja um momento de partilha e prazer com os amigos e família. Erva mate Chimango. Há 30 anos, uma grande paixão dos gaúchos. No início da tarde desta quarta-feira, 17 de outubro, uma fila se formou em frente à Associação Comercial de Tapes. A oportunidade de emprego no abrigo municipal foi o motivo que levou dezenas de pessoas até a associação. O processo seletivo é de responsabilidade da empresa gestora do abrigo, a Cooperativa Interdisciplinar dos Profissionais da Área Social. São 3 vagas de monitor, 1 vaga com contratação imediata e outras 2 para a lista de espera. O edital do processo seletivo foi publicado no site da Prefeitura de Tapes. Então, a empresa Copaz é a empresa contratada para prestar serviços de acolhimento institucional em Tapes com mão de obra especializada, que é a monitoria. Então, a gente faz um processo seletivo para ver a qualificação dos candidatos, né? Tem que ter ensino médio, experiência em trabalhar com crianças e adolescentes em acolhimento institucional. Então, a gente oportuniza a todos os munícipes para que possam se candidatar à vaga. Sim, encerraram hoje às 14 horas. Foi publicado um edital, né, no site da Prefeitura Municipal de Tapes, onde deixamos disponibilizados os telefones da empresa para contato. Então o pessoal ia deixando o nome, né, a gente foi colhendo o nome e até hoje às 2 horas quem chegou a gente também oportunizou para poder participar do processo. Nós vamos fazer um teste, uma avaliação através de dinâmicas para ir definindo o perfil do candidato. A empresa tem as psicólogas, que são qualificadas também, assistente social de formação, e de acordo com os currículos que estão nos entregando, se faz uma pontuação e oportuniza a ser o educador social, o monitor.